Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom, tropa, falei pro Platinos do Hack, estamos aqui na base do Hack, galera. Vim aqui fazer uma visitinha, né, galera, pra ver como é que funciona essa base do Hack aqui, pra gente já ver se dá pra raidar, né, tropa? Porque o Hack uma hora ele vai ficar off, e na hora que ele ficar off, já sabe, ele vai acordar na praia. Olha ele aqui, ó. Atira! Tome! Caraca, tropa, mais um Hack, o Trali morre. Eu acho que tá com luxo naquele baú ali, tropa. Ele tá transportando luxo pra algum lugar, acho que pra base do clã dele, ó. Não, esse não é o Hack não, galera. Não é o Hack não, ó. Ué, nem sei, galera, o que tá acontecendo aqui. Caramba, não tem nem a pistolinha pra resgatar aqui. Eu vou voltar lá. Se eu quebrar o baú, ele volta pro lugar, né, galera? Na verdade, se eu quebrar o baú, ele não vai ficar com o baú na mão, né? Ah, galera, o Hack logou, não era o Hack mesmo, não. O Hack tá aqui debaixo da terra. Esse Hack foi o que logou, ó. Esse Hack foi o que raidou todo mundo. Ai, você vai matar debaixo da terra aqui, ó. Esse Hack foi o que raidou todo mundo no mapa, galera. Raidou todo mundo pelo gabinete, tropa. Não sobrou ninguém. Sobrou eu, né? Eu e mais alguns. Que fizeram base pelos cantos do mapa, né, tropa? Quem fez base no meio do mapa ali, ou perto de onde você nasce, né, galera? Quando você dá liberação, todo mundo tomou raid pelo gabinete. Então, voltando aqui, galera. O cara não voltou aqui mais. Vou quebrar esse gabinete que não tá aqui ainda. Ó, as forjas, até as bases, toda bugada, galera. Forja, baú, tudo bugado, ó. Tudo dentro das paredes. Que hack lixo, galera. Não, sinceramente, não sei o que vai ser feito desse jogo, viu, galera? Ontem mesmo tava jogando no servidor Blood ali, tropa. Meu senhor, galera, é muito hack, galera. Muito hack mesmo, não é pouco não, tropa. Igual que não tem nada. E é igual eu falei pra vocês, galera. Aqui o que os caras fazem. Eles logam com o hack, né, tropa. Joga, enche a base de luxo, depois vem e loga com o clã, né, galera. O dono que é desse hack aí. Então, enquanto eles não banir os caras que jogam em clã com o hack, não adianta, galera. Não vai acabar esse hack não, vai só aumentar cada vez mais. E outra coisa também que eu descobri, né, galera, tem muitas coisas que estão usando, tropa, não é hack, tá, galera, por isso que não toma ban, tá, quem toma ban é porque é hack, tá, ah, galera, parece que tá de madeira aqui por dentro, tá de madeira, galera, dá pra arredar isso aqui, ó, não, se quebrar esse teto aqui, cai o teto de dentro lá também, tropa. Outra coisa também, né, galera, essas bases de três paredes, ninguém mais consegue colocar, né, já o hack eles conseguem, né, tropa, tem mais essa ainda por cima, né, então a base de três paredes os hack conseguem colocar, na verdade eles conseguem bugar a base de três paredes, né, tropa. Quebrando baú aqui. Não tem nada dentro, não adianta quebrar. Mas tem um teto aqui, galera, ó. Então, se a gente vai raidando aqui, uma hora a gente chega em algum lugar, galera. Vamos tentar raidar esse cara aqui no bastão. Fala, Platinos, aqui pra gente raidar esse teto aqui rapidinho, galera. Nós tá em 3. Em 3 aqui é coisa rápida. Vou gastar meu cutelo aqui, tropa, porque quanto mais rápido a gente raidar isso aqui, melhor. Aproveitar que o Hack tá transportando loot. Enquanto ele transporta loot, aqui, galera, a gente raidou o teto de cima. E aqui a fundação de galera embaixo era de madeira. Olha só isso. Eu acredito, galera, que não é que raidar isso aqui vai quebrar tudo. Vai cair tudo de cima ali, ó. Ó, tá quebrando. Vai, tá quebra. Ah, galera, não quebrou. Tem outro teto, ainda, as camas deles tudo aqui, ó. É a famosa base de três paredes mesmo, né, galera. Opa, ó a fundação, a parede de madeira aqui, galera. Meu amigo. Nossa, tropa, vai dar pra raidar, galera. A parede de pedra que tava atrás quebrou. Ficou a de dentro ali, que é de madeira, ó. A não ser que esteja, se tiver outra de pedra por dentro, aí não dá não, tropa. Bom, mas a gente pode ir lá na base rapidinho, buscar a bomba, né, galera? O problema é que minha base fica do outro lado do mapa, galera. Ó, o cara tá aqui dentro, galera. O Hack logou. Tem bastante cara no reporte aqui. Eu acho que os caras, o dono do clã, tá aqui no reporte ainda, tropa. Ó, conseguimos, galera. Conseguimos. Nossa senhora, duas famas já. SMG. Como é que não consegui pegar a munição, galera? Já dropar uma SMG aqui no chão, uma famas também. Vai, Platina. Acelera, Platina. Pega uma arma aqui no chão, Platinos. Nossa, galera, só tem 4 bandagens e não tem roupa. Não deu tempo de pegar roupa não, galera. Galera, raidamos o Hack online, galera. Online e no bastão, Platinovski. Vocês têm uma noção, galera. O tanto do Hack é boot. Não, na verdade, não é nem o Hack que é boot, né? O cara que usa Hack, ele literalmente não sabe jogar. Então, ele não tem como ser boot, ele não sabe jogar. Boot é o clã que joga com um Hack desse aí, né, galera? Será que não faz diferença nenhuma se tem Hack no jogo, no Leste ou não, né? É tanto bug, só deu na causa. Olha aqui, galera, tanto de sulfur. Meu Deus, nossa, galera, tem muito baú aqui, tropa. E até as estantes, eles conseguem bugar dentro das paredes, galera. Como assim? Opa! Ó, o Rafael! Liberando, meu robô. Tinha respeito, Alfa, bem. Vai lá, seu bosta. Sem hack não adianta, bem, não adianta. Eu acho que isso aí nem é o hack. Deve ser algum do cara do clã ou alguém que veio aqui pra dar counter-ride, né? Dropar coisa que não presta aqui fora, galera. Deve ter muito loot nessa base, tropa. Muito loot mesmo. Pegar o loot dele ali, galera. Porque se ele for do clã do Hack, ele vai ter alguma coisa. Vou colocar bomba aqui, quebrar as camas. Ah, mano! Olha lá, ó. Já quebrou.
Ah, galera, o clã inteiro é de hack. Aquele asa ali foi o que me matou no começo do servidor lá, tropa. Alice, alguma coisa assim. Foi aquele que já foi banido, né, tropa? Que eu falei pra você no vídeo anterior. Ah, agora eu lembrei, tropa. Então é o clã inteiro deles aqui é hack. Na verdade, deve ter um squad inteiro de hack, né, galera? Olha o tanto de sulfuro aqui já, tropa. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 caras de sulfuro já. Ó, consegui entrar aqui dentro, ó. O Platinho tá conseguindo pegar o luxo ali já, ó. Nossa, 1k de peça, galera. Meu Deus do céu. O Platinho disse que já pegou bastante loot de raio também. Nice. É, lembrando, tá, pra você que não é inscrito no canal, já se inscreve, bem, e deixa o seu like. Eu até cano que eu vou jogar fora, galera. Mas vai ter que entrar os três aqui dentro, galera. Encher a mochila. Deixa eu pegar as coisas mais importantes primeiro. Nossa, é pior que tem muita coisa, galera. Não dá pra você pegar as coisas mais importantes, porque é tudo aqui é importante, galera. É tudo loot, é tudo muito loot, tudo muita coisa. Olha o tanto de forja lá, ó. Meu pai amado. Mas dá pra... Ai, nossa, galera, mais sulfuro ainda, mais famas. Agora tem que jogar o loot... Follow me. Que é bom. É, jogar o loot, jogar fora o loot menos bom. Nossa senhora, tropa, olha isso. Meu Deus do céu, galera, é muito loot, tropa, muito loot. É, jogar o loot menos bom fora, né, galera? Porque todo loot aqui é bom. A partir vai raidar a coisa ali, acho que o Gabriel não tá ali não, galera. O Gabriel deve estar dentro da fundação. Ah, mano! Oxi! Não, eu tô achando que não ia explodir a bomba agora, hein? Olha o Platinho dormindo, ó. Aqui, ó, esse aqui é o clã do... Acho que é o clã principal deles, ó. A forja tá com ferro. Nossa, deve tá cheio essas forjas de sulfuro também, galera. Essas coisas. Tinha muito sulfuro nos baús. Provavelmente as forjas também tá cheio. Ó, tem mais sulfuro aqui ainda. Meu pai amado, galera. É muito loot. Vou pegar sulfuro, né, galera? Pegar sulfuro e vamos dropando as coisas. Olha o tanto de chip, corda. Meu pai amado. É muita coisa, galera. Tá, eu vou fazer o seguinte, tropa. Vou descer ali e fazer o outro platino entrar aqui também. Encher a mochila. Ó, mais sulfuro aqui também. Então todo mundo enche a mochila aqui. A gente tenta ir pra base. Depois tenta voltar aqui de novo. Não, já quebrou as camas deles aqui, galera. Tem outras camas aqui embaixo só. Mas não é dos caras que tá online, né? Não é do hack. Então o hack mesmo provavelmente já vai quitar. Ou vai raidar outra base, né, galera? Pra ele não faz diferença nenhuma, né? Perder o loot aqui, que ele vai raidar outra base. Mas se ele tiver outra base, a gente raida de novo, né, galera? Porque hack não adianta. Não sabe jogar bem. É, como eu tava falando pra vocês, galera, tem muita gente aí que tá usando, é um tal de data, galera. Data é sei lá o que que é alguma coisa de remover textura do jogo, tropa. Ou seja, pra quem tá no jogo, é igual aqui, galera, tá vendo que não tem nada no jogo, ó. Tem umas pedras aí, né, de farmar. Mas pra quem usa esse negócio, esse tal de data aí, tropa, não tem literalmente nada no jogo, nada, tá? Não tem árvore, não tem pedra, não tem morro, não tem nada, galera. Literalmente não tem nada no jogo, tá? O próprio nome já diz, né, galera? Remover a textura, ou seja, remove tudo que tem no jogo. Ó, galera, a gente conseguiu levar o luxo todinho lá na base em três viagens, né, galera? Três pessoas. Então a gente encheu a mochila todo mundo. Voltamos aqui, ninguém tá aqui ainda, galera. Não fecharam a base, então vai dar pra gente pegar o resto do luxo, tá? A gente vai dar praticamente aqui umas três ou quatro viagens com três pessoas, né, galera? Com a mochila cheia, todo mundo, beleza? É, então como eu tava falando pra vocês, galera, esse tal de data aí, tropa, eles remove a textura do jogo, tá? É, se eu não me engano, acho que só em iPhone que não dá pra fazer. E Android dá, tá, galera? Então você remove esse tal de textura e fica tudo limpo o mapa, galera. Fica literalmente todo limpo. Então você consegue matar as pessoas atrás da pedra, por exemplo, que pra você tem uma pedra. Pra quem tá usando esse negócio de data aí, que remove a textura, pra ele não tem essa pedra. Então é por isso que ele consegue acertar atrás da pedra. É, o único jeito dessa pessoa que usa essas coisas não te matar, galera, é você colocar uma fundação, tá? Não adianta você se esconder atrás de uma sala de cartão, por exemplo, ou atrás de uma pedra, atrás de qualquer coisa que seja do jogo, porque ele vai conseguir te matar. Ó, a gente voltou aqui, conseguimos achar o gabinete deles ali. Não deu tempo, os platinóis já tinham raidado. E tinha 17k de peça aqui, galera. Mais 8k de peça que tem lá na base. Dá quase 20 e poucos k de peça, né, galera? Então deu muita coisa, galera. Muita coisa mesmo. Esse que é o luxo do gabinete, ó. 5, 10, 15, 16, 17k e 600 de pedra. De peça, né, tropa? Eu tenho mais pedra ainda, minha mochila já tá cheia. Vamos levar isso aqui de novo, galera. E lembrar, né, tropa? A gente deu 3 viagens, tá, galera? Com a mochila cheia. Essa aqui já vai ser a quarta, né? A gente deu 3 viagens com a mochila cheia, os três personagens aqui, galera, os três players. Então deu muito loot, galera. Imagina o tanto de loot que esse hack não pegou dessas bases aí, que ele raidou o gabinete das bases, né, galera? E vocês veem, né, tropa? Raidou todo mundo e foi raidado no bastão, né, tropa? Pra ser humilhado mesmo, né, galera? Pra saber que realmente não sabe jogar. Então não adianta, Platinovs. Então é isso, galera. A coisa muito importante que vocês precisam saber, tropa, que esse negócio de data não é um hack, tá, tropa? Isso daí é uma mudança na configuração da pasta do jogo, tá? É por isso que não estão tomando ban, galera. Quem tá tomando ban é porque os Platinovs, que é muito burro,
acha que isso é hack. E o que acontece? Vai usar o hack, né, galera? Pra poder... Ah, tô cansado de morrer pra hack. Vou usar hack. Aí vai e toma ban. E esses caras não estão tomando ban, galera. Não sei o que eles vão fazer a respeito disso. Até agora ninguém tá tomando ban. É por isso que tá vendo muita gente que você pensa que é hack. Na verdade, é um hack, né, galera? Porque é literalmente um hack, né? Te mata atrás das coisas. É como se fosse um hack. É, então, galera, essas pessoas estão usando hack nessas contas de 2, 3k de hora porque sabem que não toma ban. Porque não tem como o sistema do jogo descobrir que isso é... É alguma coisa alterada no jogo, tá, tropa? Espero que eles façam alguma coisa a respeito disso o mais rápido possível, né, galera? Porque tá de...